Aí a vida você vai fazendo isso, vai fazendo aquilo, vai dando certo, então tá bom, né? Pois é. Vai tendo de onde tirar o pão, né? É diferente, né? Hoje os jovens, né, têm outra ideia, né? Não, tem que formar, tem que formar, tem que se formar. Você pode tirar a máscara? Tá bom. Isso. Tá bem instalado? Perfeito. Confortável? Não tá com vontade de ir no banheiro? Não. Wagner. Nós estamos aqui no Ponto de Luz, em Joanópolis, e eu fiquei sabendo da sua história. Você teve um câncer, é um câncer, não teve metástase. Não. E aí você estava tratando e você chegou a um ponto que, pelo que me contaram, você estava praticamente desenganado. É isso ou não? É, não sei se o médico falou com essas palavras, né? Mas ele não encontrava a solução, né? Solução essa que também eu não tenho até hoje. Mas para te dizer mais aqui do Ponto de Luz, como é que foi, então a Libertar e o Chico nos chamaram, né? A Denise e eu para cá. Chegamos em novembro e foi assim uma melhora da minha, né? Tanto minha quanto da Denise, minha mais sensível e mais perceptível, porque eu cheguei aqui andando de bengala. E em 2, 3 meses eu já estava bem melhor. Você está há quanto tempo aqui? Um ano. Um ano aqui. Vai fazer um ano agora dia 20 de novembro. Uhum. E aí, conforme foi passando o tempo, eu fui tendo uma melhora que nem eu mesmo acreditava que estava melhorando. Né? A Libertad, a Denise também, nossa, que melhora, que melhora. E graças a Deus hoje estou bem, né? Não estou curado. Porque não tem cura, né? Você faz um acompanhamento, tudo. Mas a princípio eu estou muito bem, né? Estou andando bem, dirijo, só não como de tudo porque ficou uma sequela na língua e não me permite comer comida porque a língua está muito sensível. Ácida, então? É ácida e porosa, então qualquer comida arranha. Uhum. Então tem que ser sopa, líquido, né? Uhum. Ah. E isso ainda ninguém resolveu. Ô Wagner, eu tenho pra mim que as pessoas, as doenças, né? Elas vêm pra nossa vida, elas chegam na nossa vida como avisos, como oportunidades pra gente perceber. É verdade. O descaminho, né? E corrigir de alguma maneira. Você percebeu assim? Nós frequentávamos, né, e somos, né, porque temos um vínculo com a Igreja Messiânica. Então, na Igreja Messiânica, a doença é uma purificação. Então, o fato, né, quando eu fiquei assustado, porque quando eu via lá, eu disse, não, isso aí que você está passando, pô, câncer, né, é uma purificação. É só assim, né? Não é só assim, né? É muito difícil, né? Para quem está passando. Mas eles consideram isso como uma purificação, né? E não dão um valor tão grave, né? Sim, que faz parte de uma purificação da própria vida das pessoas, que é o que você está falando. Pode ser uma doença, mas é um aprendizado, de todas as formas, né? Pode ser na doença, na alegria, sei lá o quê. Mas é sempre um aprendizado. A vida, né? Não existe coincidência, né? A gente que atrai as coisas boas, né? Por fazer coisas boas. Acho que é assim. E o teu aprendizado, qual foi? Ah! Ou está sendo ainda? Está sendo ainda, né? Cuidar melhor de mim mesmo, né? Porque isso é consequência de... quantos anos? Sei lá, 50, 60, não, 60 não, porque eu tenho 70, mas 50 anos com certeza de cigarro, né? Isso que quase me matou, quase. E você conseguiu parar logo de fumar?
Ah, parei porque senão eu ia morrer, né? Pra mim, quando eu tinha 19, 20 anos, 20 e poucos, até 30, sei lá, sempre, fumaram chique, né? Era terra de Marlboro, era tudo que era, né? Mas enfim, passou. E assim, o que que você não falou seu nome nem a sua data de nascimento, falou Falei nome Wagner, completo? 70 anos e 5 do 9 de 51. 51. Onde você nasceu, velho? São Paulo. São Paulo. Você É foi criado paulistano. paulistano da Gema. Mas e aí, você cresceu em São Paulo, não? Eu fui criado em São Paulo, mas eu posso falar que minha vida é meio itinerante, né? Sou meio. Ciganão. Fui meio cigano. Então fui, morei aqui em Joanópolis durante 10 anos, inclusive, porque eu ficava como gerente aqui do hotel. Mas isso foi nos anos de 90 e poucos até 2004, mais ou menos. Então você já tinha trabalhado aqui Já, aí nesse hotel? trabalhava mesmo. Tá certo. Então, e o que que você acha assim que na sua educação, né, influenciou o fato de você ter nascido em São Paulo? Não sei o que que seus pais faziam, a escola que você frequentou. Como é que isso aí contribuiu para formar a pessoa que é o Wagner? Eu te falei, eu era meio nosso, sempre tive uma vida meio nômade, né? Mas desde criança Mas não. assim, de criança era rebeldia, né? Porque minha mãe faleceu muito cedo. E aí a criação com a minha madrasta era meio estressante. Então eu fugia de casa, né? Já adolescente. Então, ainda adolescente, fui morar numa pensão com 13 anos. Então, eu tenho uma vida diferente dessa experiência de pais, né? Em De família casa, de lar, convencional, né? assim, não tenho essa referência. Tenho um pouco que meu pai me passou, minha educação, mas não tenho outra coisa nesse sentido. Né? Não tenho essa instrução, né? Que é uma das coisas que hoje também eu acho que com a informação e tal, né? Adolescente e tal, tem mais informação. E os pais também podem passar coisas mesmo. Mas nossos pais, né? Eu falo nossos, o seu, o meu, se não fossem as pessoas que já com uma educação, não tinham muito como passar nada pra gente, né? Então, mas e você sentiu falta daquilo que teria sido uma família, por causa que você não tinha sua Acho mãe? que eu não tive tempo para isso, não. Não, mas e hoje? Eu tenho que subsistir, eu tinha que subsistir. Não. Não, hoje eu encaro numa boa. Tenho ressentimento, ah, porque podia ser assim, podia ser assado. Não. Assim tá bom. Pois é, mas com 13 anos, eu me lembro quando eu tinha 13 anos, né? Você sair de casa. Você foi para morar numa pensão e você já foi trabalhar, Já, já. então. Então, isso não é muito comum, né? Não é a trajetória que se espera. Eu antes até tinha outro trabalho Antes dos 13 ainda? dos 13, porque meu tio, dos tios, tinha uma pizzaria. E à noite eu ia entregar pizza. Eu tinha 11, 12. Você entregava a pé? A pé não tinha. Não, podia ser bicicleta também. Não tinha. Meu nome? iFood. Não existia. Não existia iFood, né? Era O Vai a pé mesmo. Mas e aí, você ganhava para fazer esse trabalho? Como que é? Não me lembro de ter visto dinheiro. Nem, não lembro de ter visto Não, dinheiro. acho que eles me botavam lá para eu parar de encher o saco, né? Pelo menos ele vai fazer alguma coisa, né? Sei lá. Não sei dizer, não tenho memória. Que bairro que era de São Paulo? Moca. Na Moca. Mas não tenho memória. Então, mas uma memória você deve ter ainda assim. Qual foi o momento que você decidiu, preciso sair daqui e ir para uma pensão? O que que Eu acho que pegou? isso em tudo é impulso, sabe? Não é muito racional. É impulsivo. Você Sim. vai e faz, né? Mas devia ter uma situação ali que estava difícil, algum conflito que Sim, gerou o essa, conflito era com a madrasta, né? todo o tempo, né? Então aí eu acredito que eu agi por impulso.
vou sair, vou, isso eu já fui, né? Você tem irmãos? Não, por parte de pai não, tenho por parte da madrasta. Veio, então eles vieram morar com vocês? Não, são filhos, ah, filhas são do meu pai. Depois, é, filhas do meu pai com ela, com a madrasta, né? São duas irmãs. Mas que a gente conviveu também até uma certa idade, porque depois, como eu falei, eu fui embora. Aí elas cresceram separados. Separados. Você não tem contato com eles mais? Há poucos anos tive contato, há pouco tempo, né? Antes da pandemia a gente fez um encontro da família, então encontramos, são duas irmãs, mais um irmão, mais outra terceira irmã, então são três irmãs e um irmão, e a família deles, né? Porque cada um seguiu lá a sua vida, então tem filhas, tem netas, né? E nos reunimos. Foi super bacana, né? Porque não tivemos convivência, né? E esse encontro foi fenomenal. E essa doença sua começou, você lembra como é que foi, que circunstância, você estava fazendo o quê? E alguma coisa te incomodou, você foi no médico? É, 2006. Me incomodou uma íngua, que eu achava que era uma íngua na virilha, né? E aí o urologista apertou, não, isso aqui é uma íngua, é uma, não sei o quê, mas vamos fazer o seguinte, para tirar a dúvida, vamos fazer uma tomografia. Aí quando fez a tomografia, viu que não era uma íngua, né? Na verdade, você me perguntou sobre metástase, mas não era metástase, já tinha um câncer nessa íngua, né? E no pulmão. E que apareceu na tomografia, que um urologista pediu, né? Olha. E a partir daí, então, foi uma correria. Então, quando eu te perguntei, né, da sua oportunidade que a doença dá, que você está no aprendizado, você falou que é cuidar mais de si mesmo, né? É. E como que é esse cuidado de si mesmo? Como é que funciona isso para você? Porque você fumava, você parou, né? Mas tem mais que isso, não tem? Não, mas é... O que eu faço hoje, né, de me cuidar é uma alimentação mais saudável, né? E que é também através de sopas, né? Só tomo sopa. E eu ando todo dia, uma meia hora. É muito pouco ainda, né? Mas estou começando a ter uma atividade física, né? Tá certo. E na parte do relacionamento, você mudou alguma coisa? Da sua relação com as pessoas, o trato com as pessoas, do convívio? É, o aprendizado é respeitar e também estar aberto para receber. Porque eu só posso... Nós até vimos um filme recentemente que era isso. Que a pessoa é doente, ela tem que deixar o outro cuidar dela. Tem que estar aberto para receber uma oração. Né? Não precisa vir aqui, eu não quero saber de você. Não é isso. Você tem que estar aberto, né? Para poder receber a cura através da oração, por exemplo. Né? Que aí não existe. Acho que a palavra é paciência. E acreditar, né, que existe muita coisa além do que você imagina. Né? Não existe só você e tal. Não, existe um universo perto de você, dentro de você. Né? Você está dentro do universo. Então, é paciência, é gratidão, ter abertura para que você possa sentir e ter mesmo benefício da ajuda das pessoas que estão ao seu lado. É, então, deixar o orgulho do lado, né? Ver que você, nesse momento, está precisando de ajuda, então aceita essa ajuda, né? Procura realmente se apoiar, porque são as pessoas que vão estar do seu lado, são as pessoas que amam você. Então, se elas te amam, esteja aberto para receber o amor e o carinho, né? E as orações, né? Se a gente não abrir a porta, não tem por onde entrar, né? Não tem por onde entrar. Ficar deitado na cama esperando o pior vai acontecer. Então, fica lá na cama, mas pensa no melhor, né? Vai dar certo,
Não é todo dia que você vai estar dando pulo de alegria por estar com câncer, né? Não, claro que não. Mas é. Pensa isso, né? Que você pode superar. Mas não é só a medicação, você também tem que ajudar, né? E estar disposto a receber, estar aberto a receber quem está te ajudando. É uma gratidão muito grande. Eu tenho uma gratidão muito grande. O Wagner, você falou uma coisa logo no começo da entrevista, que eu não te interrompi porque você estava no meio do discurso, mas você falou uma coisa que eu achei muito forte. Você falou assim, não tem cura. No meu caso, não tem cura. Será que não dava para mudar essa afirmação? Você desculpa se eu estou sendo... Não, não é. Eu estou falando por causa de... Eu acho que pode haver cura, né? O vestígio está lá no pulmão, né? Vamos dizer, a ferida. E ela não se cicatrizou. Depois de tanto tempo, não se cicatrizou. Está lá parada do mesmo tamanho. Por isso que eu digo que não tem cura, né? Pode ser que... Um dia ela diminua ainda mais e vai desaparecendo. Não sei também, né? Mas a princípio, mas isso é o que tinha que ser curado já curou. Mas e os médicos? Não foram os médicos que te falaram que tinha pouco tempo de vida, te enganaram e tal? Como é que foi? Porque você teve uma melhora vindo aqui. Não, né? super melhora, né? É uma melhora fenomenal. Não tem palavra nem para descrever essa melhora. Foi o apoio das pessoas que me receberam, né, o carinho da Libertado, Chico, a natureza, grande parte também dessa recuperação, né? Então, é fenomenal. Essa estadia aqui foi fenomenal. Está sendo, né? Está sendo. E a gente vai mudar aqui para Joanópolis, né? Vocês vão mudar para... Para Joanópolis, não sabemos ainda se vai ser por aqui pertinho do hotel, exatamente não temos um lugar, mas já estamos mexendo os pauzinhos já para se... Mas vai ser no meio da natureza. Né? É, chega de cidade grande. Acho que o que chamar a sua atenção é do poder da palavra, né? Porque quando você faz uma afirmação, parece que você está jogando... É certo, né? Então você... tem que falar o contrário, né? Se Deus quiser, amanhã vai ter uma... Vou ter uma cura, né? Mas isso aí. Vamos esperar, né? Já falar no presente até. É. Já estou eu fui abençoado. Quando não tinha mais esperança realmente da quimioterapia, porque não fez nada, não resolveu nada, né? O médico até falou, agora eu não sei muito bem o que a gente vai fazer, porque não tem outro tratamento. Né? Você já fez todos os tratamentos de quimioterapia. E aí quando eu voltei mas vamos esperar, ele me deu um comprimido lá que era como uma quimio, que não deu certo, né? Eu vomitava, passava mal. Aí eu voltei, quando eu voltei ele falou, vamos fazer a imunoterapia, que era uma coisa que estava chegando no Brasil. Não tinha no Brasil. Como é? Eu não conheço isso. Imunoterapia é um tratamento que vai tratar o câncer, né? A célula cancerígena. Diretamente, é um remédio, né, que vai diretamente no câncer e ele afeta o órgão todo, o organismo todo, mas ele vai procurar... Ele é seletivo? Não. Não. Vai no organismo todo, mas ele vai fazer o quê? Vai fazer com que os anticorpos acordem, né? Ah, tá. Acordar. E vai criar um exército de anticorpos mais forte. Porque na quimioterapia não mexia com os anticorpos, né? Eles só queriam matar a ferida, né? Uhum. Não, com a imunoterapia não. Eles lembrar vão criar o corpo da capacidade. Da capacidade do próprio corpo mobilizar. De ter o anticorpo. Né? Entendi. E são comprimidos que a pessoa toma, é isso? Não, a imunoterapia também é via venosa. Venosa. É, você vai de 15 em 15 dias e tal. Só que você começa com quimioterapia... Durante 5 horas de cada sessão, na imunoterapia é 1 hora e meia, né? É mais leve também. Muito mais leve, muito mais rápido, muito mais. Você encontra. Sem problema, assim. Não tem efeito, assim, colaterais.
É, deixou sequela, mas no momento não dava colateral. Na imunoterapia também teve sequela? É, foi ela que deixou o meu problema na língua, etc. Ah, então ela também tem um. É, porque é uma coisa muito nova, né? É. Ninguém não tem estudo. Tá certo. É, são tentativas, né? Ainda são. Medicina é tentativa, erro. Mas você teve, por um lado, você teve uma melhora Uma e por qualidade de vida. qualidade de vida. E você continua com a imuno ou não? Não. Aí, agora estou só acompanhando o tamanho da ferida, né? Tá certo. Estando estabilizado, não faz mais nada. É, estado geral tá bom, você tá É. andando, tá se alimentando. Tá Legal. tudo bem. Quer perguntar alguma coisa? Eu quero. É, você aqui, a natureza, o ser amado, bem acolhido, né? A alimentação, que mesmo sendo só sopa, tem uma variedade de coisas que podem ser colocadas ali. Mas e as terapias? Você também faz as terapias e tem te ajudado? O que que você pensa sobre Faço isso? acupuntura. Aí, ó. Aqui mesmo. É, tem um. O Zeca, acupunturista, mora em São Paulo, lá na Mariana e tal, mas ele vem de 15 em 15 dias. Então ele vem de 15 em 15 dias, essa acupuntura é santa, né? Ah, que Você maravilha. sente Ah, muita melhora, né? imediata. É, você, na noite assim, você, pra mim, cada um é de um jeito, mas pra mim eu vou, ah, já tomo, nem tomo banho, na verdade. Quero ficar com aquela energia ali. Aí durmo muito cedo. Aí no dia seguinte, sim, sente que mexeu e que está muito melhor, né? Te energiza. É aquela acupuntura que também tem cor? Ou é só acupuntura? Com agulha, é com agulha? É com agulha. Não, porque eu vi que aqui Aquilo é também tem cromopuntura. cromopuntura. Aquela é A sua é só só acupuntura. com pontura, como Essa fruta. é constante, cada 15 dias. É. E ela então trabalha também com aumento da imunidade. Ela também é É, ativa, uma né? forma. Eu faço acupuntura há muitos anos, né? E sempre, então, eu sempre gostei, né? E eu acho que ela é quase uma. Ela ativa os anticorpos. Sim. Vai lá e dá uma cutucada, falou, ô, acorda aí. Então está sendo muito bom. Que maravilha. Outro tipo de terapia você não fez? Não, ainda não. Nem de conversa, nem de massagens, nada. Não. Meditação. Meditação. Também não. Também não. Como é que é? Casa de ferreiro, espeto de pau, né? Mas a casa não é sua, né? Não. É da libertar. E ela medita bastante, né? Mas Mas eu vou aprender. estar em meio à natureza já induz a um estado meditativo, já Já, a proporciona. gente às vezes fica ali fora de casa, olhando o mato crescer, como eu digo, né? Mas isso é uma meditação, olhar mato Hoje crescer. está descrito ali, caminhada meditativa. Só de caminhar, observando É, os pássaros, os uma outra coisa bichos. também, como você falou, né, negócio das flores, porque eu mudo as flores do restaurante, né? É, esse é o trabalho que você Então eu faz. tiro as rosas velhas, né, das mesas, coloco nova, coloco água, tal. Isso demora o quê? 40 minutos, 50 minutos, já é uma grande meditação, porque é sou eu comigo mesmo ali, né? Apesar de não estar com o foco da meditação, é uma meditação. É, toda vez que você está presente no que você está fazendo, É uma já é meditação. meditação, Bacana, é isso. né? Legal. Ô Wagner, eu vou ver se a Denise quer conversar um pouquinho, porque eu queria ver a história, o lado dela, né? E ela me disse que sim, Deixa vamos ver eu se ela está por ajudar ela aqui, aí. acho que tem que trazer a cadeira. É. Eu vou falar com ela. Legal, então vamos A lá. cadeira ali acho que é pesada. Não, Pode não, eu ser? saio dessa Não, cadeira. Não, mas fique aí. a gente traz a outra poltrona. Você não precisa sair, você pode ficar aí. Vocês querem ajuda? Ou tá dando pra. Que é mais jeito, né? É jeito, é incômodo de Cadeira carregar de às vezes. rainha aqui, que eu sou É, rainha. já nessa Pronto. bola. Amor, mais perto, o que você quer? Mais Não, agora pertinho? pode Só ser vou aí. ir? Por enquanto agora aí, depois a gente bota os dois juntinhos, se eles quiserem dar um abraço, né? Um sorriso Colgate. Me abrace devagar. Que bom que você tirou a máscara, Denise. Ai, você é linda, com esse sorriso É. lindo, essa voz é linda. Obrigada.
você vê em mim aquilo que você tem em você. Eu sempre falo isso para as pessoas também. Se você está vendo essa beleza, também está aí dentro, né? Se você reconheceu. Denise, você escutou a entrevista ou não? Procurei, assim, flashes, porque eu procurei celular, me distrair. Né? Realmente para ficar à vontade. Porque aquilo que a gente vê, a gente julga. Aquilo que a gente ouve, a gente julga. O ser humano é uma coisa maravilhosa. Tem toda atenção. Denise, você acompanhou todo esse processo do Wagner, desde o começo, né? Sim. Como é que foi para você, assim? Vocês estão juntos há quanto tempo e... Há quase 20 anos. Quase 20. 17. E faz 9 que ele está na... Ou 7. Desde 2006. 2006, então, são... 6 anos, né? 2006, não. 2021, 2016. Não. Ah, 16. Ah, então são 6 anos. Aí eu que confundi, é verdade. E sim, como é que foi para você? O que você sentiu? O que você pensou? O que você... Como que você agiu? Realmente... Olha, eu gosto do que uma vez me disseram e que para mim foi muito verdade. Assim, você morre na hora em que você recebe a notícia do diagnóstico. A morte é ali, é a morte. Portanto, a partir dali é só vida. Foi o que eu coloquei dentro de mim. Morri, morri, foi... Mas a partir então daqui, eu já morria? Ah, a morte foi naquele momento, a partir daqui é só a vida. Desde, assim, a partir daqui a gente está no lucro, no nosso relacionamento, na nossa, em tudo que acontecer, tudo daqui para frente vai ser para nos fortalecer, porque vai ser um aprendizado. Tudo vai ser novo. Eu nunca tinha trilhado esse caminho com o pai, com mãe, com nenhum parente. E aquilo que não nos mata, realmente, se a gente quiser, nos fortalece. Né? Então, foi assim que eu decidi encarar. E aprendi também que quando alguém está em alguma dificuldade e você, às vezes, você nem tem experiência naquela dificuldade específica, mas todos nós temos grande experiência nas dificuldades da vida, né? Qualquer coisa que você fale pode sempre acrescentar para o outro, pode sempre acender uma luz para o outro. Então, outra coisa que eu também ouvi e que foi, assim, muito bom, ou seja, o meu subtexto é assim, não se feche, eu procurei não me fechar para o que... Ah, o que você está falando da boca para fora? Ah, é fácil. Não, peraí, deixa eu ouvir, deixa eu dar uma escuta para isso que estão me falando, porque estão, no mínimo, querendo me dar um colo. Mas uma coisa que foi muito decisiva é assim, esta doença, né, o câncer, essa doença não é mais uma sentença. Não é uma sentença. Hoje em dia, praticamente, quem morre disso é quem não se trata. Você vai se tratar? Você está disposto a se tratar? Então, essa doença não é mais uma sentença. Enfim, aí a gente vai buscando forças dentro da gente. Porque fraco a gente fica, fica. Então a gente vai lá no fundo, respira e começa a nadar para subir. Então, o Wagner falou da oportunidade, da coisa da purificação da messiânica, né, que é falado. E era você, qual foi o aprendizado? O dele falou que foi o orgulho, que ele teve que aprender a deixar de lado para se abrir para a ajuda do outro, né, para receber. E para você? Para mim, entre os vários aprendizados, mas falando da purificação, um muito forte foi exatamente esse, porque me falavam na filosofia messiânica, as dificuldades que a gente passa são assim, uma purificação. Na hora que a gente está passando, não é fácil. Né? Me fala alguma outra coisa. e aí, mas como tá a purificação? É a purificação de toxinas. Toxinas energéticas, alimentares, medicamentosas. Eu comecei a prestar atenção nisso e pensando hoje na vida que o Wagner leva e eu, né, em consequência, e lembrando o que o médico, o Dr. Drauzio Varella, que eu ouvi numa entrevista falando o seguinte, aí juntou tudo, fez muito sentido, e é isso que eu estou buscando prestar atenção para mim.
é que muitas vezes um paciente com uma condição séria, muito séria, chega para ele, está acompanhando, chega para ele numa consulta, ele fala assim: e aí, como é que você tá? É, né, doutor? É, tô indo, tô caminhando todo dia, né? A minha sua alimentação como é que tá? É arroz integral, legumes. Quando ele termina de falar, eu falo assim para ele: ah, então quer dizer que hoje você está levando uma vida super saudável. Ah, quer dizer então que a sua doença te levou a comer tudo que era bom, que você, né, que a gente já devia ter começado lá atrás. Ah, a sua doença levou você a ter uma vida mais equilibrada, menos estressante, colocar o trabalho no devido lugar, né, não como valor aqui, como aqui, ter uma alimentação boa, um dia a dia bom. No nosso caso, respirando ar puro, tomando água limpa, nos alimentando de mais produtos que estão próximos da natureza, enfim, levando uma vida tranquila. Ou seja, o Wagner parou de fumar, parou de tomar Coca-Cola. Então hoje ele leva uma vida saudável. Apesar de ainda haver uma grande restrição, que é a coisa de se alimentar de líquidos e pastosos, cremosos. Mas que engraçado, que louco. Ele vive hoje a vida que todo mundo falava para ele: para de fumar, para de tomar Coca-Cola. Você tem que fazer algum tipo de terapia, faz acupuntura. Você precisa fazer, você não vai fazer exercício? Ele faz exercício. Então, essa constatação do Dr. Drauzio, mais essa coisa da purificação, quer dizer, o organismo da gente muitas vezes não aguenta mais. E o jeito que ele tem é abrir uma fenda, né, um craquelar ali, para dizer para a gente: oi, vamos mudar para melhor. Muito legal. Maravilhoso. Muito lindo. Você tinha que falar, tá vendo? Que Ela é sua luz, né? eu espero, viu? Mas ele não é minha sombra, ele é meu chão. Sim. Justamente, eu ia te perguntar, o quanto da sua vida mudou para poder cuidar desse bichinho aqui? Nossa, que engraçado, né? A minha vida já tinha mudado, eu já tinha me colocado num caminho, por exemplo, profissional, de sair de uma vida de executiva, num dia a dia completamente voltado a resultados. E eu falei: não, chega, não dá mais. Eu também estava adoecendo. E aí Só que você parou antes, eu né? parei antes. Vou ser professora de inglês, né? Bom, sou formada em inglês, fiz faculdade de letras. O que que dá para fazer daí? E ele me apoiou. Por outro lado, de certa forma, eu estava mais disponível, com horários mais flexíveis, né? Não tinha que sair de manhã para ir para uma multinacional, não ter horário para voltar. Eu estava mais disponível para estar ao lado dele nessa jornada, nessa caminhada de crescimento, né? E eu posso dizer que sim, não foi fácil, mas eu também acabei colhendo os frutos disso tudo, não só em termos de aprendizado, mas em termos de, por exemplo, mudança de vida, porque viver num lugar como esse, para mim antes era, não era só inconcebível, era: ah, como vou morar num lugar em que para eu trabalhar eu vou ter que sair de lá e dirigir não sei quantas horas até a próxima cidade? Mas você está trabalhando ainda agora aqui? Online? Aí, pandemia, meu trabalho se transformou em trabalho online. Então, eu também posso estar aqui, não só. Aí eu passei o que não era desejado passou a ser o: ai, que bom, né? Que bom a Que gente era poder estar terrível, aqui. passou a ser o melhor O que está. melhor. Exatamente. E isso também eu acho que, falando em situações de saúde, os aprendizados que elas nos trazem, tá aí esse aprendizado planetário para todo mundo, em todos os níveis, inclusive na questão profissional, porque quem tem um trabalho que possa ser feito de casa ou de qualquer lugar, passou a fazer isso, né? E esse é o meu caso, né? Eu sou professora de inglês, então eu tenho, por exemplo, alunos, os dois são advogados,
E de vez em quando eles vão passar 15 dias em Búzios, trabalham de lá. 15 dias em Petrópolis, trabalham de lá. Enfim, acho que todos nós estamos aprendendo isso. Aprendemos a acalmar os nossos ritmos, né? E o quanto isso é importante para a nossa saúde, para o nosso estar aqui nesse planeta. Legal. Quer perguntar? Não, estou aqui encantada. Ah. Eu sou professora. Bom, vocês duas são, então. Marketing também. Você é minha colega. O Wagner, a Denise me falou uma coisa que me lembrou uma pergunta para você. Como você imaginava a sua vida quando você era adolescente, lá naquela pensão, né? Pois é, né? Existem umas coisas assim, ah, não, qual era a perspectiva, né? Ou qual era o sonho, né? Eu senti dizer, mas não tinha sonho, não tinha perspectiva, tinha o dia a dia. Tinha que trabalhar para conseguir o almoço de amanhã, né? Porque, primeiro que eu era menor de idade, então era muito difícil me aceitarem, né, para trabalhar. Aí eu tinha que me virar, tinha que fazer meus truques lá para poder subsistir. Então, quando a minha adolescência foi mais um aprendizado, assim, no sentido de que, ó, você fica esperto, não confia em todo mundo, porque eu tomei umas porradas. Você não confia em todo mundo, né? Você tem que saber, tem que ter sensibilidade, né? Na época eu não sabia disso. Escolher o patrão, né? Para você poder saber com quem você lida, né? Porque não tinha mesmo, era um adolescente inexperiente, né? Mas me virava, de um jeito ou de outro me virava. Eu sempre, graças a Deus, tive o dom de falar, né? Sim, de vender. Então, vendi, o que você me perguntar, eu já vendi. Então é isso, não tinha muito essa coisa de ah, eu vou fazer isso, quero ser aquilo. Aí chegou uma certa altura que eu achava que eu tinha que fazer psicologia, né, uma faculdade de psicologia. Mas aí as coisas passaram, fui esquecendo e... Mas por que você quis fazer psicologia? Por que você cogitou de fazer? Ah, porque eu achava que com isso eu podia conversar com ela, conversar com você, conversar com outras pessoas e ter uma forma de ajudar, né? Ah, eu queria ajudar. Já era uma ideia, né? Ou de, não sei se ajudar, eu pensava em ajudar, mas de compreender, né? Acho que era mais isso. E talvez também me autocompreender, né? Fazer terapia comigo mesmo. Legal essa percepção. Você falou que com 13 anos você não tinha sonho. E hoje? Ah, hoje a gente está com uma renovada vida, né? Nossa vida deu 360. Então, o nosso sonho hoje é construir nossa casa, ter o nosso canto, né? Ter uma varanda para ficar vendo... o mato crescer, como eu digo para a Denise, vamos olhar o mato crescer, que é bom, né? Então, é o sonho de ter a vida que queríamos, né? Em meio à natureza, com tranquilidade, sem estresse, né? Felizmente, estamos os dois aposentados, né? O dinheiro não tem muito, mas dá para a gente se subsistir numa boa. Então, graças a Deus, nossa vida hoje tem uma perspectiva muito mais positivo, né? Em termos de qualidade de vida, em termos de nosso podermos nos relacionar melhor. Legal. E aí, Denise, quer falar alguma coisa? Quer perguntar alguma coisa? Eu acho que é isso, acho que é. Pra mim que tá eu bom. Me... Não, tá bom. Que eu me sinto cada vez mais próxima do meu centro, porque eu me sinto cada vez mais próxima do meu propósito de vida, né? Você falou em sonho, né? Hoje, bom, eu decidi não olhar para aquilo que não dá mais para fazer, porque a gente também vai ganhando experiência de vida, né? Deixa de ter 25 anos, ai, não dá mais para fazer isso, poxa, não dá mais. Não, mas o que ainda dá para fazer?
o que é que dá para fazer. Aí você investe. Né? Então, agora eu estou terminando meu primeiro ano da minha segunda faculdade, Faculdade de Direito, no meio do mato, que é, ou melhor, no meio do campo. É. É. Mas é aqui é meio, romântico, meio mata, né? Então, aquilo que é assim, eu mesma, a vida acabou me provando que aquilo que eu... que você, às vezes, muitas vezes, considera impossível. Você vai para o meio do mato, aí eu para o meio do mato, não tem nada. Né? Bom, mas se você tem acesso à internet, você tem tudo. Você tem uma faculdade até em casa. Né? É, enfim, então... é o melhor dos dois mundos. Isso. Né? Seja em que fase de vida a gente estiver, jamais olhar para o que não dá mais para fazer. Mas o que é que dá para fazer? E o que é que eu quero fazer? E o que, que traz alegria, abundância e felicidade para a minha alma? Ou seja, está mais perto do nosso próprio centro, do nosso propósito. Né? É o que você fala, né, na verdade, de... ah, não dá para fazer? Não. Como é que como dá? Como é que dá para fazer? Né? Dá para fazer como? Ah, então dá. Ah, sim, dá. Então pronto. Então não existe muito isso. Ah, não dá para fazer. Dá para fazer. Mas como vai fazer? Talvez... é, não dá para fazer mais a maratona de São Paulo lá, aquela do final do ano, né? É, São Silvestre, não dá para fazer agora, né? Então, como dá para fazer? Andando meia hora por dia. É assim, essa é a sua maratona. É, cria uma maratona para você, né? Então, como dá para fazer? Maratona vitoriosa. Graças a Deus. É, eu acho que a Denise também, né? Sempre tivemos... ela teve uma vida abençoada, apesar de super, né, dificuldades, e, enfim. Mas acho que a gente não chora águas passadas, a gente proclama, né, a vitória que estamos vivendo e do futuro. Né? Então, a vida sempre foi muito boa para mim e me tirou de situações difíceis. Né? E mais agora, mais uma situação difícil que... a vida tá... como é que é a música lá do Goza? Do... deixa a vida me levar, a vida leva eu, né? Bom, é... Zeca Pagodinho. Tem que falar o autor. Gente, eu acho que foi muito legal. Você tinha que ter participado mesmo, Denise. Ai, que bom. Só peço para você, se você sentir vontade, dar um abraço aqui, olhando para a câmera. Pra gente encerrar. Não, vem cá. É, de pé, acho que é melhor, né? De pé é melhor. Isso, gente. Lindo. Ó, o Denise, depois que você chegou aqui, ele acendeu. Ah, viu? Ele acendeu, assim, é verdade. Ele estava sentindo a minha falta. É. A ausência. Gente, obrigado. Muito lindo. Obrigado a você. Obrigado. Nós é que agradecemos a oportunidade. Obrigada. É, obrigada por você acender essas luzes, Mas... não só dentro da gente, como dentro de quem vai ouvir isso tudo. Isso, né? É. Vamos agradecer a Libertar, porque foi ela que falou, puxa vida, Chico, você tem que entrevistar o Wagner. E ela falou duas, três vezes para mim. Assim, puxa vida, aquela história, né? Vamos seguir o que ela está falando, porque a Libertar... ela deve saber o que ela fala. É, a gente amou ela, ela é uma pessoa maravilhosa e que ela está conectada a uma coisa muito linda. Eu falei assim, se ela indicou, então vamos ver, né? Mas é uma gratidão muito grande, né? Porque ela, na verdade, propiciou a nossa vinda, né? E a estadia aqui. A estadia, né? Então, em todos os sentidos, né? Cama, roupa, beijo e banho, né? Como é? Não sei bem. É isso mesmo. É? Mas acima de tudo, amor. Muito carinho, né? Legal. Então, somos muito gratos. Obrigado, dona Libertar.